aí, boa noite! How are you doing? Hoje teremos algumas novidades, hein? We got some news. Mas ó, gente, o look de hoje... Amo! Look at this! Ganhei, gente! Não comprei, né? Porque vocês sabem que eu jamais compraria. A louca! A loja me mandou, né, essa linda t-shirt da minha amiga Vani. Eu amei, amei. Gente, o tecido é tão gostoso, sério. Ele é calorento, porque ele é um tecido bem grosso. Então, assim, pros dias de frio, uma delícia. Você não precisa nem usar casaco, mas ele é muito gostoso. É um tecido muito, ó, é 100% algodulce. Aí, eles não me mandaram só isso, não. Eles mandaram também um moletuce. E agora eu vou poder sair pela rua com a cara da Vanessa. MDM na gata, bicharada do coral. Teremos jogos hoje, of course. E hoje a gente vai começar com um lançamento, um jogo de terror do Lugar Silencioso. Tô com medo, é um jogo que você tem que jogar calada. Será que tem puzzle? That's a leucistic white-tailed deer. Viado cauda branca. What now? Leucistic means they have patches of white fur. Leucemia. I think it was called getting old. Okay, this is a huge deer. They're incredibly rare. Oh, viado, vai pra onde? I have some rare venison. Did you hear that? Eles já estão falando baixo. What? Wait here. I'm gonna check it out. Martin, hold on. Martin. Parece que o OBS tá explodindo aqui pra mim, não sei pra você. Ixi, o viado correu. Ó. Ó, vai mandar movimentar a câmera. Como é que é o nome do bicho, gente, do Lugar Silencioso? Cuide onde pisa, tenha cuidado e olhe onde anda. Superfícies diferentes como água, folha seca, vrido, metal ou destroço fazem ruídos e alertam as criaturas na proximidade. Ai, meu Deus! Movimento lento. Quando não tiver como evitar superfícies barulhentas, ande mais devagar para fazer menos ruídos. Mova um pouco o LS para caminhar lentamente. Meu Deus, que agonia! Se vocês fossem um pouco inteligentes, vocês saberiam que o negócio de voz ainda não tá ativado, né? Pelo amor de Deus, como podem serem tão burras assim? O jogo tá literalmente fazendo tutorial, meu Deus! Limites pra burrice, nem eu sou assim. Limites! Ixi, abra as portas lentamente pra não fazer ruídos desnecessários. Como é? Ah, é assim, ó. Shit. Seriously, where is he? Boom! I want to suck your blood! Cala a boca. You're a fucking child! Oh, come on, that was funny! If you're five! Oh, just a minute, I got you pretty good. No. No, you didn't. I didn't know where you were. I didn't know if you were hurt or... Aceita, cara, que eu sempre venço. And I can't lose another... Eita. Que é isso? Bateu. Alex, what's wrong? Ninguém imagina você estar num mundo desse como um cogumelo. Shit. Que deve ter no final. Hey, what do you need? Huh? Alex, come on. Please. Tell me how to help, okay? Martin? Mom? What is it? I don't know. She just... Alex, it's me. Pegou tétano. Ah, ela pegou tétano, né? Rasgou a mão e pegou tétano. Dia 105. Oxe, mas eu só joguei um dia. Que história é essa? Meu. Alex, you made it. That cries for the rain. This place is huge. Should we split up? Ai, mas ele é gostoso, esse boneco, né? Ai, vamos fazer no silêncio. Vamos fazer no lugar silencioso.
Eu assim você calando a sua boca. Ah, cala a boca, cala a boca. Ai, ai, tá doendo. Look for batteries too. My flashlight just died. And for a radio. Why? Something I'm building. Could help all of us. Keep quiet. Rain helps me. Yeah. Yeah, you too. Mas ainda não disse que eu não posso falar, tipo, né? Como o barulho da chuva começa a cachoeira pode abafar os meus ruídos, então posso andar tranquila, né? Preciso explorar a instância e achar suprimentos. Lá vem o clube da leitura. Funcionou! Sei que você falou pra não tentar, mas para o diabo, Tom deu certo. Fui até aquela cachoeira que fica quase um quilômetro daqui. Estalei os dedos e nada. Nenhuma criatura. Wait, toma, toma! Oh, thank you! Então falei em voz alta pela primeira vez desde a invasão. E nada de novo. No fim, não vai me matar. Eu gritei e mesmo assim, nenhuma única criatura. Tipo, não é uma solução permanente, mas pelo menos sabemos uma coisa. Barulhos mais altos impedem as criaturas nos escutem. Eu disse. Ó. Oh. Raiders. O nome dos bichos é Raider, é? A porta tá ali aberta, mas eu quero ver o que tem por aqui. Eu sou curiosa. Meu Deus, um cavalo! Tá morto. Não dá pra pular. Eita, tem gente morta. Se lembre. Esconde, esconde. Não é? Hide and seek. Ah, esconde, esconde, né? Isso aqui era o que? Era um rancho, é? Meu Deus! Os aliens chegaram no rancho Maia. Ernest, aquela criança maldita, entrou no meu escritório de novo. Juro que ela está entrando pelos dutos lá em cima. E antes que você pergunte, sim, tenho certeza de que tranquei a porta. Agora pode dar uma olhada? Acabando com a criança, véi. Ixi, minha querida Malp, também conhecida como Lídia. Na verdade, é Sara. Eita, eu em quem? Você é prostituta? Vários nicknames? Mas tudo bem. E que merda, os professores podem fazer isso? Obrigada pela carta linda. Isso me deu algo pra apreciar enquanto minha mãe me fazia caminhar pela trilha. E puta merda, adoro dar biquíni. Adoro dar biquíni. Meus pais me deram uma biografia sobre ela no Natal. Não tão sutil. Sim, nós sabemos. É romântica pra caramba. Isso significa que você vai, tipo, matar um homem nobre pra ganhar minha devoção eterna ou algo assim. Porque eu teria gostado de flores. Ao revoir, Sarah. PS, era hoje que sua turma ia andar a cavalo, certo? Me fala como foi. Eu, hein? Boa noite. Precisa de chave. Pra agir alguns objetos, eu preciso ter um item específico, como chave em Liberal Liberal. Chave de fenda, parafuso, chave de fenda. Meu Deus, precisa de tudo. Ai, tô com medo. Acontece nada. Mulher, o jogo acabou de começar. Pode parar de ansiedade. Meu Deus, limite. Que é isso, véi? Ixi, eu vou ter que ir de novo, é? Ah, não, já vi. Ai, oh, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Ai, meu Deus. Tô com medo. Cadê o meu marido gostoso? Tô me sentindo muito sozinha. Ó, a chave de fenda pra abrir aquele duto. Como que é? Não, não tem como agachar. Thank you.
20 minutos depois. Eu não consigo entrar aqui. Eu coloquei a tecla aqui. Ah! Obrigada, amiga. Oi, obrigada pelo super chacuzzi. Gente, o AK vai apagar na edição. Gente, esse jogo vai me punir muito porque eu sou burra e ele anda muito devagar. Aqui tem cara, acho que tem uma chave aqui dentro. Menina, tudo muito minucioso. Eu não sei como bota som por beat. Meu Deus, coisa boa. Por onde eu mando Pix? Exclamação Pix, Luna. O link. Ai, ela é doente, gente. Ó. Chega, já cansei dessa dor no estômago. Vou dar um jeito de enfermaria, torcer pra achar um remédio. Mas cadê essa chave? Aqui, menina, ó. Achei. Maggie! Consegui fazer aquele rádio antigo funcionar durante todo o dia. Mudei a frequência várias vezes procurando alguém. Qualquer pessoa que pudesse nos ajudar. Vi seu reflexo na janela, olhando pra mim. Você estava com medo de mim por ter matado aquele homem, me acusando de colocar Josh em perigo. Irritada por eu não ter como consertar isso. Olhei nos seus olhos por não sei quanto tempo tentando entender. E foi então que eu vi no rádio a Guarda Nacional. Eles ocuparam alguns acampamentos não muito longe daqui. E eles vão nos acolher e manterão o Josh seguro. Eles têm suplementos médicos e alguns soldados treinados. Nenhum invasor vai assustar nosso filho. Nunca mais. Não vou decepcionar você, Meg. Não dessa vez. Tá, eu tô com a chave com o número 4. Deve ser daquela casa lá fora, né? Obrigada. Deixa eu só ver isso aqui. É. Não, eu tenho quase certeza que é lá. É. Infirmary. Mas é aqui que tá os remédios. Corre aí, mulher, pra mim. Ah! Tem como correr! E os bichos não vão me pegar, né? I think so. É, ó. Aqui, menina. Ô, mulher burra. Não corre. Você morre mais rápido por causa da asma? É, é? Meu Deus, ela tem asma, é? Olha aí. Black Metal e gatinhos fofos para a Sarah. Morreu. Ei, Sarah sem H. Lia, mano, com H. Ah, graças a Deus. Tô muito feliz que você gostou da carta. E esse livro parece incrível. No Natal, meus pais me deram uma caneta com meu gato. A cara do Sr. Twinkles estampada. Eles acharam hilário. Eu e o Sr. Twinkles não achamos graça. Ah, eu sei que você provavelmente estava brincando, mas eu colhi essa flor pra você. Espero que não fique muito amassada quando eu colocá-la embaixo da sua porta. A recepção diz que é uma flor cardinal. De qualquer forma, espero que você goste. Assinado sua Malpin. PS. Ah, não foi ruim. Acho que o cavalo sabia que eu estava apavorada, porque me derrubou depois de 5 segundos. Foi quando fui pegar essa flor pra você. Ah, negócio lésbico. Posso colher mais algumas flores amanhã, quer ir junto? Depois do almoço. Será que é lésbico? Porra! Lídia, você está bem? Minha mãe está nervosa, dizendo que alguma coisa caiu do céu. Tenha cuidado, Sarah. Ah, isso aqui é dizendo quando os bichos chegou na Terra, né? E aí eu tô imaginando que nunca vão dizer a origem daqueles bichos, igual no filme. PS, vamos remarcar a colheita das flores, ok? Ok, thank you. Vinha do espaço. Sim, mulher, mas aí de onde, como que eles foram feitos? Entendeu? Não é isso. Todo mundo sabe disso.
Por que que eles vieram? Ixi, ai, tô cansada. Ai, tô cansada. Eu vi, Laluna. Chegou aqui. Obrigada, Muri. Pregnance. Meu Deus, será que ela tá pregnante? Eita, ela fez o teste de pregnância. Shit. Eita, cadê, mulher? H+. Quer dizer que filho é homossexual. Mas deu positivo, foi? Mulher fazendo pelo com o mundo nessas condições. Limites também, né? Ai, como ela é fofa. Ai, meu Deus, o que vou fazer? Será que devo contar pra ele? Não sei. Nesse momento, preciso achar o Martin Luther King Jr. Ai, meu Deus, eu tô tão gravidinha. Ai, que susto! Também desse gostoso aí, que é difícil ser no, sem ser no pelo. É difícil. Seems abandoned. Don't scream. Not even in the safe room. Eita, isso é um safe room, né? Gente, mulher grávida pode transar? Nunca parei pra pensar nisso. Acho que pode, né? Should we sleep here? Sure. Of course. Candles. Food. Respire fundo, vamos lá, respire fundo. Só respire assim das velas. Ixi, tá bem Bella e Edward nesse momento. Agatha all along. Olha aí, eu sou bruxa. Tá bem cozy, né? O que é essas coisas? Ixi, o desenho que as crianças faziam dos bichos. As crianças mais ouvidas, mal ouvidas. Mom holds you as you sleep. Oh, so cute, Joshy. Joshy, honey. Obrigada, Maxine. Dad, mommy. Meu Deus, será que a mãe morreu e ele desenhou ela como um anjo? Ai, que horror. Oh, what you want? What you want from me? Oh, stop. Eu peço, então be quiet. Give me your hand. Oh, no. Another prank? Never. Oh, no. I can't. Porra, queria um anel, receber uma. Receber uma flanela. Olha aqui, mulher, flanela pra você enxugar os pratos. Que é isso, velho? Ah, uma luva. No thanks. É o quê? O que você fez? Meu Deus, ele vai largar de barriga, mulher. Really?
Ai, que fofo! I love you so much. Ixi! Ai, eu tô com asma! Tô com asma! Ajuda! Tô com asma! Tô com asma! Estresse para asma. O estresse físico-mental agrava a asma da Alex. A condição dela é indicada pelo ícone de estresse na parte superior esquerda da tela. Quando o nível de estresse chegar a um estado crítico, Alex terá um ataque de asma. Tente manter o nível de estresse para asma baixo usando pílulas inaladores. Tô pressionando. Ai, meu Deus. Ah, um checkpoint, né? Ai, ai, obrigada, amor. Você é tão gentil comigo, meu Deus. Gente, mas asma era assim mesmo, é? O que devemos fazer? Quem tem asma pode usar pote? Vape? We'll keep it safe. How? I don't know, but we will. And your mom? A mulher do filme também estava grávida no primeiro filme. Hates me ever since. You saved me that day. Alex, finally, something good. Léo, acho que é bom tirar no cabide. We'll need supplies. Will the hospital have them? No, we're low on everything. There's a camp. They'll have supplies. First, we bring food back to the hospital, then we'll go to the camp. Tô nervosa. Meu Deus, morro do evangelho, escroto. Ai, tô achando cozy e fofo o jogo até agora. Vamos ver quando chegar os bichos da porra, né? Achei que tava travando. No rain. Ixi. Isso realmente aconteceu, você, M, uma coisa de cada vez, volte para o hospital. Meu pai é o maioral, melhor do que qualquer outro no geral. Ele me protege no dia a dia, faço os monstros, que alegria. Ele diz para eu não fazer barulho e me protege quando durmo. Para que eu sonhe com a mamãe, porque quando durmo, ela está presente eternamente. Ixi, não fechou o verso. Imagina, não pode peidar. E agora, quando for peidar, tem que abrir o cu bem aberto pra não fazer barulho. Ah, ele tá andando rápido, então vou andar igual a ele. Ah, imagina viver assim, gente. Então, pior que às vezes quando eu faço, nem faz barulho também. Mas quando eu dou muito tempo sem fazer os atos. Tem que ligar o microfone pra tocar, é? Hey!
Porra, você, mãe solo, não aceito. Alex, how's it going? Any progress with the meu Deus. Phenometer. Right. Porra, you get it working? No. You need something? Caralho, Joel, envelheceu, hein? Care to join me? No. No, thanks, Dad. Okay. And how about Nossa, mas ela tá... I help you with the phenometer. I'm no tech wizard, but... Dad, no, nossa, que coisa é a casa que ela tá. I know, Alex. I know. How? I'm a doctor. And your father. How far along? I don't... Too much. As unhas podre, podre. Who else knows? I told Martin. Ai, que tristeza, gente, meu Deus. Alex, you will get through this. We'll get you through this. Me, Laura. No, Laura can't find out. Why? You really want to tell her I'm pregnant with her grandchild? Laura's always at her best when she has a goal. Since Martin's death, Mark's been running things, which is bad for everyone. This could give her something to focus on. Besides her... grief. She will never forgive me. Never. Well, she's gonna find out whether or not we tell her. Not if we leave. Leave? There's a vixe, vai deixar a mãe sozinha. They've got supplies. Gente, que louca. Boa noite. This pregnancy will be complicated. I can take care of you here. I'd have burned down the hospital out of supplies. Have you actually spoken to anyone at this camp? No filme tinha como matar esses aliens. I don't even know if the National Guard is still there. I'll find proof. No. Nossa, mas o jogo tá bem bonito, né? E eu fiquei chocada que ele é R$90. Eu ganhei, no caso. Mas ele é barato. Tomorrow I'll look for a radio and see if I can reach someone. And if the National Guard is at the camp? One step at a time. Alright? You shouldn't have a dead flashlight. I'll get you a battery. No, I'll get it. Are there any nausea pills? Antiemetics. I'm not sure. Someone broke into the medicine cabinet. Now Mark won't let anyone near it. Okay. I'll collect what I can, so we're ready to leave once you contact the camp. Just... be careful. Be careful. Oh, thank you, Dad. I love you. Quem se deu a empresa do jogo, a dona. Talvez o papai precise ser convencido, mas quero ir embora quanto antes. Vou pegar baterias. Porra, passa muito rápido. Baterias e remédios no depósito. Eita, então vamos lá na Anitta. Ideias para a música. Ah, vou ler não. Deixa eu só dar uma olhadinha aqui. Alex, não sei o que dizer, mas estou aqui, papai. Alex, feliz aniversário de um mês. Sei que é brega namorar um mês de... Sei que é brega comemorar um mês de relacionamento, mas nesse mundo... eu diria que é uma conquista e tanto. Te amo. Mas, sim, te devo um passeio na cachoeira. Lá você vai poder contar o quanto quiser. Ela é... compositora, né? Eu não vou ler as composições dela, não. Que deve ser só composições do Hitmaker. Vou ler as fotos. Ela parece aqui o Joy. Ai, a mãe dela, será? Que linda. Martin escreveu isso naquela noite, na estância. Ou seja, antes de morrer. Ei, não consegui dormir ontem à noite. Então, em vez disso, fiz uma lista de nomes de bebês em potencial. São apenas ideias, então fica à vontade para circular os que gostar e riscar os que odiar. Como você acha que nosso filho vai ser? Gosto de imaginar que ele terá seus olhos e meu queixo, seu sorriso e meu cabelo, sua criatividade e, seu senso, e meu senso de humor. Desde que ele não herde a risada do meu pai, ficarei feliz. Ah, quem estou tentando enganar, vou ficar feliz, não importa o que aconteça. Eles podem ser exatamente como você, ou nada parecidos com nenhum de nós, e isso não importaria. Essa criança vai ficar de saco cheio do quanto nós a amamos. Ai, gente, meu Deus! Ok, então, nomes que eu gosto. Inclui nomes de meninas, nomes de meninos, nomes de gênero neutro. Ah! Porque, ei, um nome bom é um nome bom.
E em algum momento ela pode querer mudar de nome de qualquer maneira, o que é legal também. Ele era tão lindo, gente, tão militante. Ele não merecia morrer. Perdemos o esquedomacho. Meu Deus, véi. E nem tinha Twitter, ele fez do coração. Evelyn, o nome da minha avó era Evelyn. Nunca conheci. Ela morreu quando minha mãe estava grávida de mim. Mas eu vi muito sobre ela. Isso significaria muito pra minha mãe. Julia. I'm so Julia. Por razões óbvias. É amiga da Charlie XX. Então, a louca. Sua mãe foi uma das pessoas mais cordiais que já conheci. Estaremos bem se nosso filho tiver metade da gentileza dela. Devon é o nome de um garoto que compartilhou sua caixa de suco comigo uma vez. Lenda. Gente, ele é bissexual. Qual é hétero que fala lenda? Allen, uma homenagem ao meu escritor favorito, que não é tão idiota quanto Edgar. Ou, Deus me livre, Paul. Vá. Madison, sendo meio egoísta... Toda vez que nosso filho se irritar, quero ter a chance de dizer a melhor piada de um pai. Cara, mal caí direitinho em Maldison. Maeve. Sempre gostei do nome Maeve. Acho que alguém está destinado a ter um moicano e manchas de tinta spray nas pontas dos dedos. De qualquer forma, é isso que eu tenho por enquanto. Me fala quais você gosta, quais você odeia e fique à vontade para adicionar todas as suas sugestões aqui abaixo. Quando o nosso filho realmente chegar aqui, provavelmente teremos considerado todos os nomes existentes, o que aceito sem problemas. Nossa, gente, nossa, ela deve estar se sentindo tão mal que ele morreu. Que horror, imagina ter um homem desse e ele morrer na sua frente. Ah, ela tá no hospital. Peraí, gente, o meu microfone. Como que eu faço pra botar meu microfone? Ou era fake news o negócio do microfone? Oh, meu Deus! Só funciona na gameplay um pouco mais pra frente. Mas não tava ativado, tava desativado. Puta merda, gente. É cubo do livro, é? Mamãe, eu te amo, Dan. Isso nunca vai me dar. Mas porque eu não vou dar pausa, eu preciso. Estou pedindo que você faça alguma coisa. Por mim, pega leve com a Alex. Desde a invasão, você está fazendo com que ela se sinta péssima. A tratou que nem lixo. Fez com que se sentisse ainda pior com o que aconteceu. Você acha que ela não se arrepende todos os dias? Acha que ela não se sente culpada? Sim. Hoje de manhã, ela disse que queria que tivesse... sido ela. Tem noção de como isso é doentio e você se comporta como se desejasse a mesma coisa. Isso é errado de várias maneiras. Se ela não tivesse levado aquele tiro fazendo o que fez, o que acha que teria acontecido comigo? Ela me salvou e o papai fez a escolha dele. Queria que ela fizesse o que ele achava. Ah, é a carta dele pra mãe dele. Ai, nossa, a mãe dele era péssima. Ela já tomou um tiro por ele. Ai. Que foto é essa? Cheia de filtro. Ela deve ser insegura, igual eu. Martin, sei que você quer ajudar. Essa é uma das tantas coisas que amo em você. Mas você tem que me deixar cuidar disso. A responsabilidade de cuidar das pessoas desse hospital é minha. Principalmente de você. Aguente firme, eu vou dar um jeito. Com amor, mamãe. PS, queria que você passasse mais tempo no seu quarto sozinho. É mais seguro. Oxe, que mãe tóxica. Batom esse que você tá usando? Um da... Or anyone else that was smart enough to get the hell out of here. No one is leaving until I find out who did this. I'm searching every room, including yours. You've gone off the deep end without Laura pulling on your leash. Watch it. Check what you want. I didn't take anything. Eita, fofoca. Ah, eles botam areia no chão pra não fazer barulho andando, é verdade. Importante, se vocês virem destroços no chão, vidro quebrado, etc., removam imediatamente. Se alguém pisar numa superfície barulhenta, as criaturas serão alertadas até o local. Isso não pode acontecer. Ai, que medo. Importante, as ações diárias foram cortadas pela metade. É uma medida indispensável e indiscutível. Ixi, o povo tava comendo até ração, gente. Meu Deus, eu preferia morrer. Ai, tô com medo, véi. Essas areias no chão, meu Deus. A bateria. Ai, meu Deus, que susto, um feio. Sorry. I just heard someone got into the bells and I was worried. But I'll go. Okay?
to see you're finally up. Laura will be glad to hear it. Eu nem achei que já ia me ameaçar de morte esse feioso. Creep. Cretino. Se eu quiser mesmo sair daqui, vou ter que voltar para o meu quarto fazer aquele... Como é? Fonômetro funcionar. De quem é esse quarto? Ah, é do... Como é o nome dele? Não. Alex, meu amor. Achei isso e decidi guardar para um caso de necessidade. Talvez seja a hora de dar a você. A princípio, era para ser uma espécie de presente de Natal ou de aniversário. Mas isso seria o mesmo que admitir que essa é a nossa nova normalidade. E talvez não esteja pronto para aceitar que não existe um mundo melhor. Você encontrou motivo para superar, sobreviver a tudo o que aconteceu. Saiba que sempre estarei do seu lado. Tenha cuidado. Com amor, papai. Eita, que delícia. Quanta coisa, pai. Meu pai é muito babadeiro, porra. Ele me deu um monte de negócio de asma. Ixi, gente, muito grande. Eu acho que eu vou ignorar alguns textos. Só pra... Dá nada, né? Eu acho. Olha aí o pai e a mãe dela. Muito grande esses textos. Alá, Madame Indaias. Que é isso? What's popping? Ah, um rádio? Que negócio feio, arcaico. Ah, será que vai descobrir onde está os bichos? O começo desse jogo ele é bem cubo da leitura mesmo, né? Mas eu acredito que ele vai ficar bem bom. Ixi, dormiu? Vale que moleque pega no sono fácil. Eu queria ser assim. A Vanessa tem cu. Vai, acerta. Meu Deus! Quem é esse velho escroto? Essa velha? Ela vai fugir mesmo. Ixi, ela ameaçando o pai. Laura was upset, but I never thought she'd lock you up. Grab your things. Get you out of here. Eita. A mulher queria trancar ela. É só a demo, não. É o jogo. Só sei que preciso seguir meu pai e me mandar daqui. Rala, sou mandada. Vamos, pai. Nossa, ele jogando a filha pro mundo sozinho. Just follow the train tracks. Now go. Alex, please. We don't have time. Silêncio, ainda não precisa não, mulher. Calma, véi. Tá com ansiedade, meu Deus. Mas eles não sei por que, tipo, eles estão demorando tanto pra botar esse negócio no microfone. Eu quero ficar com medo. Meu Deus.
Meu Deus. Acho que aqui eu posso falar, né? Menino, foi do nada. Ai, delícia, baforei. Não! Então o jogo inteiro calada é... Achei engraçado o homem correndo e o bicho... Fonômetro indica a quantidade de ruídos que a Alex faz em relação aos sons do ambiente ao redor dela. Faça menos ruídos que o ambiente para... Mas não esqueça, com fitas, fios e inteligência, dá pra fazer um experimento. Não uma ferramenta profissional. Então pode ser que isso aqui esteja errado também? Qualquer ruído pode ser fatal. Tente ao máximo fazer menos ruídos, evitando superfícies barulhentas ou andando nelas lentamente. E objetos que possam ser atingidos, como latas e barris de metal. Tente não fazer ruídos mais altos que os sons ambientes. Posso falar nas cartas? Lara, não imagino o que você está sentindo, mas se precisa de algo, estou aqui. Sei que não cabe a mim dizer isso, mas se cuide para confiar no Mark. É assim. Só isso que eu peço. Kenneth.
Laura, terminamos de isolar os escritórios e as salas particulares. Assim as pessoas podem cochilar sem o risco das criaturas ouvirem. Mas é impossível fazer isso com espaços comuns grandes. Não temos isolamento ou areia suficiente. Isso traz um risco considerável e constante para todos. Até mesmo o menor dos ruídos em um espaço comum pode fazer as criaturas caírem sobre nós. Queria ter uma solução, mas não tenho. Percepção. Se fizer muito barulho, você chamará a atenção da criatura e ela sairá à procura. Você pode ver quando isso acontece ao ouvir indicação sonora. Se ouvir indicação, saia do local e não faça nenhum ruído até sentir que o perigo passou. Será que era pra ficar na frente dele? Underline incomodo assustou com R$6,66. Uma presa prenha. Quero. Gente, na minha cabeça eu era magra o suficiente pra ficar naquele lugar. Thank you.
enfrente a criatura. Às vezes pode haver situações em que é preciso passar por uma criatura até ir ao próximo objetivo. Fique longe, não faça barulho e ache um jeito de sair dessa. Fazendo gordofobia com o seu bebê neto. Meu, hein? Deixa ele roncar, vá. Esse não é um bom jogo pra streamar, vocês acharam? Eu gostei do jogo.